subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Tem anjo voando neste lugar, no meio do povo, em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que para sempre, seja louvado. Salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada. Estamos com o diácono Valdeir. Seja bem-vindo, diácono, da paróquia Cristo Redentor. Eu que agradeço, agradeço o convite, a oportunidade de estar aqui junto com vocês. É sempre uma alegria estar aqui, é sempre uma alegria podermos rezar juntos. Sim, fala um pouquinho para nós do seu trabalho, como que está a paróquia, tem algum evento que está acontecendo lá? Fala um pouquinho para nós, para conhecermos. Vou me apresentar um pouco melhor. Eu sou o diácono Valdeir Santana, sou casado com a Juliana, praticamente 10 anos de matrimônio. Temos uma filha, Nayane Cecília. O diácono permanente pode ser casado, né? E está a serviço da igreja e do povo de Deus também. Sou um neodiácono, sou recente, vou fazer agora essa semana 2 meses de diácono da Santa Igreja. Sou da paróquia de origem Nossa Senhora da Guia, que é cuidada pelos redentoristas. Um abraço para todo o povo de Deus da paróquia Nossa Senhora da Guia, o Padre Roque. E faço parte também da Cristo Redentor como diácono. Lá fiz meu estágio pastoral e agora estou lá com o povo de Deus também da Cristo Redentor, com o Padre Lineker e com o seminarista Gabriel, que vai ser ordenado agora dia 29, dia dos Santos Arcanjos. Então, um abraço para toda a comunidade também paroquial, Cristo Redentor. Lá o Padre Lineker, ele é assessor da Pastoral da Juventude, né? Agora que o movimento, graças a Deus, tem ganhado mais força agora, pós-pandemia. Ainda estamos na pandemia, mas como que as coisas têm um pouco melhorado. Padre Lineker nunca deixou de exercer essa atividade com a sua comunidade, com a juventude, mas agora, graças a Deus, está vindo aí movimentos mais amplos, né, com a juventude. Que bom. Então temos uma ordenação, dia 29, dia dos arcanjos, que é o do Gabriel. Né? Aí você que também quer, nunca assistiu aí uma ordenação, uma celebração de ordenação, tem a oportunidade, vai ser lá na paróquia. Vai ser na São José, na paróquia São José, às 20 horas na quarta-feira. Sim, então fica já o convite que o diácono deixa para cada um de nós. E você de casa, seja bem-vindo ao programa Terço da Misericórdia, juntinho aqui com o Carlinhos, que já colocou uma música bonita para nós, a música dos anjos, trazendo os anjos para pertinho de nós, para agradecermos junto com eles e louvarmos a Jesus misericordioso. Dia 29 de setembro, como já disse o Giacomo, é o dia dos arcanjos. E é o dia de Miguel, Gabriel e Rafael. Veja só, guiada pelo Espírito Santo, a igreja celebra esta devoção. Esses amigos protetores e intercessores do céu. O arcanjo significa anjo principal, né, Giacomo? Também o São Miguel, ele significa quem como Deus. O Gabriel significa força de Deus e Deus é a minha proteção. E São Rafael significa Deus curou, ou seja, a medicina de Deus. São Miguel, São Rafael, São Gabriel, rogai por nós. Por nós. E que sejamos então esse momento de oração juntinho com os anjos. Já aí começamos aprendendo o que significa o nome de cada um. E também podemos ter a curiosidade de buscar aí nos documentos da igreja essa celebração tão bonita que é a celebração dos arcanjos, dia 29 de setembro. E juntos vamos colocar o nosso coração nesta oração bonita e trazer o céu pertinho de nós. Como já disse a introdução,
amigos do céu, não é mesmo, Diabo? Exatamente. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperem vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperem vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. A te louvar e glorificar. E vamos então na intercessão de Santa Faustina. O parágrafo de hoje é o 379. E o Giacomo vai colocar para nós o que esse parágrafo vem nos dizer no dia de hoje. Durante uma adoração, Jesus me prometeu: as almas que recorrerem à minha misericórdia e aquelas que glorificarem e anunciarem aos outros a minha grande misericórdia, na hora da morte, eu as tratarei de acordo com a minha infinita misericórdia. Deus é misericórdia. Deus é amor. Né? E Ele quer nos atingir, e Ele quer fazer chegar em nós a sua misericórdia. Ele quer nos alcançar, Ele quer tratar de nós. Por isso que é tão importante, celebrando os arcanjos de Deus, esses anjos principais, a milícia celeste, celebrar a misericórdia de Deus. Porque tudo é para o bem. Tudo é para o nosso bem, tudo é a nosso favor, tudo é para a nossa graça, tudo é para a misericórdia. É para aqueles que creem, que confiam no Senhor. Quando Jesus aparece a Santa Faustina, ou quando Ele suscita em seu coração, quando Ele diz estas palavras, Ele está dizendo que essas palavras é para alcançar a todos nós, que possamos, acreditando nos arcanjos, aquele que olham por nós, que intercedem por nós, também acreditarmos na infinita misericórdia de Deus. São Gabriel, aquele que anuncia, né, que vai a Nossa Senhora e diz que ela será a mãe do Salvador, também vai a São José e anuncia: pode acreditar, acredite, porque o filho que Maria está esperando é o próprio Deus. São Miguel Arcanjo, aquele que batalha, aquele que batalhou contra o dragão, contra as tempestades, contra as potestades, contra o mal, né? Aquele que expulsou o mal, aquele que expulsa o mal. E possamos pedir a intercessão de São Miguel: São Miguel, venha ao meu auxílio expulsar o mal, aquilo que me faz cair em tentação. E São Rafael, o anjo da cura, que acompanhou Tobias, peça a ele que nos acompanhe também, que venha em nosso favor, nos curando de todos os males físicos, mentais, espirituais, e pedindo essa graça também a Santa Faustina, a sua intercessão ao coração misericordioso de Jesus, para que, mergulhados na sua infinita misericórdia, possamos também levar aos outros a misericórdia de Deus. É isso que Jesus nos pede, sejamos misericordiosos como o Pai é misericordioso. E Santa Faustina, ela vem colocar um parágrafo, nesse parágrafo, uma coisa muito bonita: eu as tratarei de acordo com a minha infinita misericórdia. Né? Que coisa bonita, né, Diácono? Tratar de acordo com a infinita misericórdia do Senhor. Nós somos tão pequenos, né? Tão pecadores, mas a misericórdia do Senhor é tão infinita e tão grande. E, na verdade, essa grandeza que o Senhor traz para nós, da sua misericórdia, é aquilo que nos atrai até Ele. Mesmo na nossa pobreza, mesmo na nossa pequenez,
mesmo nos nossos erros diários, né? E a igreja bem nos ensina, né? Sim. Que nós não podemos pecar contra o Espírito Santo. E pecar contra o Espírito Santo é justamente isso, deixar de acreditar na misericórdia de Deus, né? Às vezes as pessoas cometem um erro na sua vida e, envergonhadas, preferem não fixar os olhos de Jesus e se perdem. Não, não faça isso. Continue com os olhos fixos no Senhor e clamando a sua misericórdia, porque é infinita a sua misericórdia. Sim, a palavra nos diz isso, né? Voltai para mim e eu voltarei para vós. Que nós possamos voltar hoje a Jesus misericordioso. Não tenhas medo, como disse o diácono. Se volte a Ele, se volte à misericórdia da casa do Pai. Ele aguarda de braços abertos, não importa o que você está fazendo, não importa como você está. O importante é que Jesus tem graças, bênçãos e misericórdia para a sua vida. E nós já podemos então nos colocar na oração no momento de agora. Vamos colocar aí os santos anjos, arcanjos, São Miguel, São Rafael, São Gabriel, para que eles possam vir interceder durante esta oração conosco. Santa Faustina também, que nos ensina tanto da misericórdia do Senhor, eu já te convido a colocar o seu coração em oração. Que você possa ir colocar neste momento todas as suas intenções, aquela que está guardadinha no teu coração, aquela que você enviou para nós, mas que você possa se abrir à misericórdia do Senhor. Neste momento, é agora o seu encontro com Jesus misericordioso, aquele que tem graças para você. Então vai colocando o seu coração aberto diante do rosto divino do homem e do rosto humano de Deus, que é o Senhor. Jesus é Deus. Jesus, fonte de misericórdia que jorra do templo. Jesus, o filho da rainha. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de Deus. Jesus, fonte de misericórdia que jorra do templo. Jesus, o filho da rainha. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de Deus. Então a nossa oração, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir e a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade,
do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro, pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vossa dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossos pecados e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua
pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Vamos nos voltar ao quadro. Em devoção a Jesus misericordioso, juntos vamos rezar. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. E vamos fazer a nossa oração, a oração à Divina Misericórdia, dizendo a Jesus que confiamos na misericórdia, na graça e em tudo aquilo que Ele tem por amor a nós. Vamos então rezar juntos. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmoreçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E agora nós vamos ter a bênção do diácono, né? Você possa colocar a sua água aí na tua casa, você já colocou em frente da sua televisão, e juntos vamos receber a bênção do diácono. Essa bênção que você pode usar a água para aspergir aí na sua casa, para tomar o seu remédio, enfim, a confiança de Jesus misericordioso e também na intercessão dos anjos, como nós dissemos, aquele que cura, aquele que é o combate espiritual, que combate o bom combate, e aquele também que anuncia a palavra do Senhor à nossa casa. Que os arcanjos possam estar conosco, intercedendo no momento dessa bênção. O Senhor esteja convosco e Ele está no meio de nós, que por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus e nossa, dos santos arcanjos, São Miguel, São Rafael, São Gabriel, que o Senhor, o próprio Cristo Jesus, o Jesus misericordioso, o Cristo de infinita misericórdia, possa tocar agora esta água que está sendo abençoada, para que ao tomar esta água, ou aspergir sobre a sua casa, ou sobre alguém, todos os males possam sair. Que São Rafael possa interceder pelas curas físicas, mentais, psicológicas, espirituais.
Que o Senhor Jesus, ao tocar esta água, possa tocar em você, pelo sinal do teu batismo, pela força do Espírito Santo. Que Ele abençoe, santifique esta água, todo o teu ser, tudo que você é e tudo que tem. Ele que é Pai e Filho, Espírito Santo. Amém. Obrigada a você de casa, obrigada ao Giacomo Valdeir, volte sempre. Obrigado, eu agradeço, estou à disposição. A você de casa, a nossa gratidão por esse momento de oração. Obrigada mais uma vez, o Carlinhos já está de casa todos os sábados conosco. Mas nós agradecemos de coração. Você faz parte desta obra e você faz parte desta programação. Na sua confiança e na sua doação, na sua fidelidade, é que nós podemos levar o Evangelho a tantos e tantos lares. Por isso fica aqui o nosso agradecimento. E você que ainda não conhece a Milícia da Imaculada, venha fazer parte desta obra. Venha nos ajudar. Precisamos ir mais longe com o seu amor, com a sua confiança em Jesus misericordioso, mas também com aquilo que é concreto, com a sua doação. Nós iremos mais longe levar o Evangelho. Que Deus os abençoe, fique com Deus e salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperem vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperem vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Envia também teu Espírito de paz e amor. O meu coração tem sede.